Oi, gente, bem-vindos ao Centrados em Portugal. Eu sou Patrícia. E eu sou o Hudson. E hoje eu vim mostrar pra vocês que chegou minha CNH. CNH não, né? Opa, não é CNH, é carta de condução. Carta de condução chegou depois de muita luta. Que agora ficou mais fácil, na verdade. Nós vamos explicar tudo pra vocês agora. Vamos lá? Partindo do princípio. Quando eu chego em Portugal, eu posso dirigir antes de pedir a carta de condução portuguesa? Pode. Por quanto tempo? 185 dias. Se você ainda não fixou residência, eu vou deixar aqui embaixo, não fixou residência, você pode dirigir até 185 dias. Peraí, rapidinho. Eu sei que é óbvio, tá? Mas eu preciso dizer mesmo assim. Sua CNH brasileira tem que estar válida, ok? É óbvio. Enfim, seguindo, vamos lá. O que significa que ainda não fixou residência? Se você está com seu processo no CEF, se você ainda está lá agendado, mas ainda não recebeu o teu documento, a data de expedição do teu título de residência é o momento que você fixa a residência aqui em Portugal. Até então você tem 185 dias para dirigir, ok? E depois que fixou a residência, Paty? Depois que recebeu o título de residência, depois que está com a AR em mãos, pode dirigir por quanto tempo? Sei não. Eu sei. Quanto? 90 dias. Então, você recebeu o teu título de residência contando a partir do momento de que ele foi expedido, você tem 90 dias para dirigir e dar a entrada na troca da sua CNH brasileira pela carta de condução portuguesa. Ah, mas passou os 90 dias. E aí? Não pode dirigir, mas você ainda pode dar entrada na mudança da tua CNH para a carta de condução. Mas você não pode dirigir. Deixar isso bem claro, não pode. E após receber a sua autorização de residência, sua documentação portuguesa bonitinha, o que é que você faz? IMT no site, Instituto da Mobilidade e dos Transportes, vai ficar o link aqui na descrição do vídeo, mas também fica até o final que a gente vai fazer na prática para te mostrar como é que é. Então você entra lá no site e vai fazer o requerimento da troca da CNH pela carta de condução portuguesa. E vai submeter tudo online. Vai submeter tudo online e teus documentos. E recente houve uma mudança que tornou tudo muito mais fácil. Eliminaram algumas etapas de ir no consulado, não sei o quê, umas coisas assim muito chatas que tinha. Umas burocracias bem chatas. Isso foi eliminado e ficou ótimo. Mas para que você aproveite dessa facilidade, sua CNH tem que ter sido renovada ou expedida após 18 de maio de 2017. Se você chegar aqui com sua carteira, sua CNH expedida antes dessa data, aí você vai ter que fazer a parte chata que é ir no consulado. Então, antes de vir, renova tua CNH e vai ser melhor para você. Essa mudança já é reconhecida pelo próprio IMT. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Foi publicada a princípio pelo site do consulado de Lisboa, do consulado brasileiro de Lisboa. Eu vou deixar o link embaixo. E também foi publicado no próprio IMT, então já está valendo. Não é algo que disseram, não, é algo, um procedimento que já está valendo. Nos sites oficiais. E olha só, foi logo que eu recebi a minha carta e logo depois publicaram isso. Então eu ainda fiz a parte chata de ir no consulado, blá, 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 blá. E você já não vai precisar fazer, porque você está vendo esse vídeo. Então já deixa um likezinho, bem feliz. Então vamos lá, quais os documentos que você precisa ter para dar entrada no IMT online? A princípio, óbvio, sua CNH, carteira de motorista, válida, original, não pode ser a cópia. Expedida após 18 de maio de 2017. Tem que ser a expedida depois de maio de 2017, que tenha o QR Code na parte interna. Se não tiver o QR Code na parte interna, também não vale. Tem que ter o QR Code. E o segundo documento é qual? É o título de residência que você vai já ter recebido aqui. Aí vem o terceiro documento, que é o atestado médico. Que atestado é esse? Você vai conseguir com seu médico de família, mas também se for demorar, se não conseguir, você quiser logo, você paga um médico particular e esse valor super varia de 20 a 50 euros, dependendo do médico. Patrícia, mas deixa eu te cortar. Eu vou trazer a minha declaração do meu médico do Brasil.
Tudo bem? Não. Tem que ser feita aqui por um médico daqui, tá? Então você vem, procura um médico aqui, ou seu médico de família, ou um médico particular, para requerer o atestado médico próprio para o IMT, que todos eles que fazem já sabem o que que precisa. Então vamos lá. Com a mudança que tornou tudo mais fácil, é o quê? CNH expedida depois de maio de 18 de maio de 2017. E com QR Code. Olha, esperta. Inteligente demais. Seu título de residência e o atestado médico. Com esses três documentos, você vai no site do IMT, o IMT Online, que o link está aqui embaixo, e submete isso. E como foi no nosso caso? Vamos lá, vamos exemplificar. Patrícia. No meu caso foi o seguinte. Depois de submeter as coisas lá no site do IMT, eu recebi, depois de um tempão, recebi um e-mail agendando dia e hora para ir lá no IMT. Aonde? Na Covilhã? Não tem na Covilhã, em Castelo Branco. Cheguei lá e paguei na hora. Já veio a indicação no e-mail que era para pagar na hora. Fui lá e paguei na hora. Levou os documentos. Levei os documentos. Esses mesmos documentos você leva, que é a sua CNH brasileira, que você vai dar adeus a ela, porque é a troca da carta de condução. Você vai trocar a sua brasileira pela portuguesa. Então eles ficam lá com a sua carta de condução brasileira. Você não traz ela de volta, eles ficam para sempre. Entretanto, você sai de lá com uma declaração, com a permissão para dirigir, até você receber o seu cartãozinho. Esse cartãozinho vai chegar em casa depois de alguns dias, e por enquanto você anda com um papel que a pessoa de lá vai dar para você. É uma permissão por enquanto que seu cartão não chega. É tão boazinha. Dias, semanas, ok? Semanas. É, algumas semanas, tá? Espera aí um pouquinho. Então, com a permissão, você pode dirigir dentro do território português e depois que você recebe sua carta de condução, ela é válida em toda a União Europeia. Ou seja, podemos viajar. E com relação ao pagamento, 30 euros. Eu paguei lá na hora mesmo. Multibanco, não foi? Multibanco ou dinheiro mesmo, em espécie. Mas nós já vimos casos de pessoas que pagaram adiantado. É. No e-mail lá que eles receberam, tinha lá dizendo para pagar com referência multibanco adiantado para depois marcar o dia. E submeteu os documentos pelo correio. No caso de Patrícia, ela pagou na hora, entregou os documentos na hora. E tem alguns casos que nós já vimos que a pessoa paga adiantado, como Patrícia disse, e submete por correio e fica a aguardar uma marcação no IMT. Foi diferente do de Patrícia. É, no meu caso foi simples. Ela cheguei lá, mostrei meus documentos, ela escaneou, paguei, ela tirou minha foto e depois me deu lá o papel e disse, pronto, tá despachada, pode ir. Agora é esperar chegar. E aí, mas se você ainda tem uma dúvida, eu vou fazer o seguinte, eu vou mostrar aqui na prática como fazer todo esse processo online, ok? Vamos lá com a gente? Vamos lá, gente. A princípio, nós devemos ir ao site do imtonline.pt. Lembrando que todos os links estão na descrição do vídeo. E vamos até a opção Troca de Título de Condução Estrangeiro. Vamos ser encaminhados para esta página com várias opções. E daí, a que vai nos interessar é a que diz Títulos de Condução obtidos em países com acordo bilateral ou regime de reciprocidade em Portugal. Vai clicar em Saber Mais, vai ser encaminhado novamente para uma outra página. Desta vez com várias informações. Leiam atentamente porque fala sobre todos os prazos que devem ser respeitados. Descendo um pouco, há uma opção a ser daqui. Preencha o formulário e submeta com a seguinte documentação. Clique em aqui. Vai ser redirecionado para um formulário. Este formulário deve ser preenchido com a máxima atenção e com o máximo cuidado, pois qualquer informação errada vai atrasar o teu processo. Chamo a atenção, inclusive, para a morada, que vai ser a morada para onde o seu documento vai ser encaminhado e tem que ser um endereço em Portugal. Telefone tem que ser um telefone em Portugal. Descendo um pouco mais, há diversas categorias. Se você dirige apenas carro, se sua CNH é apenas para carro, é a opção B e B1. Se há outras categorias na sua CNH, eu vou deixar um link na descrição que você pode simular. Após isto, vamos anexar os documentos. A princípio, hoje, com a mudança recente,
é necessário anexar apenas o documento de identidade, que é o título de residência, não pode ser o passaporte. Tem que ser o título de residência ou o bilhete de identidade, se você já possuir. Anexa a cópia da carta de condução, que é a cópia da CNH, e o atestado médico. Em algumas ocasiões específicas, que vai ser necessário anexar a certidão de autenticidade. Após isto, você vai declarar que fixou residência na data que está no teu título, vai escolher a delegação onde pretende ser atendido e vai submeter o seu pedido. Com isto, você vai receber um e-mail com uma numeração que é uma numeração referente à abertura do teu processo. E daí é somente aguardar. E é isso, gente. Espero que esse vídeo tenha sido útil para vocês. Compartilha com alguém que pode querer saber dessa informação também. E até a próxima. Beijo. Beijo. Para. Oi, gente. Bem-vindo. Não vai botar isso no final, viu? Tá certo. Não vai botar. Eu não vou deixar. Tá certo. Tem que ser criança.